Olha só, armaram de pegar vocês fora do casamento. Mas não se preocupa que eu não vou deixar, tá? Pelo amor de Deus, Diana. Que bom que você veio, viu? Muito bom. Eu achava melhor levar todo mundo pra delegacia. Não, Júlio, não há necessidade disso. Eu não vou dar queixa porque eu não me machuquei. Nem eu. Polícia! Polícia, por favor, me ajuda! Sequestraram a minha filha! Vai lá, eu Júlio. Vou ver o que aconteceu com a filha dessa mulher, peraí. Tá bom. Meu Deus, Deus. Minha filha, pra onde levaram minha filha? Eu quero minha filha de volta! Eu quero a minha filha de volta! Como é que se explica isso, Vitinho? Vamos sair daqui, por favor? Não! Eu não vou sair daqui enquanto eu não devolver minha filha! Polícia, por favor, me ajuda. Aquela mulher, a noiva, ela roubou a minha filha. A senhora fica calma, por favor. Vamos acalmar os ânimos aqui. Como é que eu posso ficar calma? Roubaram a minha filha naquele helicóptero. Um momento. Aquela menina loirinha é sua filha? Como assim? Ela não é a filha da Clarice, não. Eu posso explicar? Vai explicar na delegacia. Eu quero a minha filha de volta. Sua filha? Então, aquela menina não é a menininha? Ele me pagou pra eu trazer minha filha aqui. Me deu um dinheiro pra minha filha ficar aqui e dizer que tinha esse nome. Nininha. Que era pra enganar a dona que ia se casar com ele. Você tentou enganar a Clarice? Você acredita agora, mãe? Francamente, meu filho, que horror. Meu Deus, que loucura. Que loucura, meu Deus. Pai, você tá vendo, pai? Não dá pra confiar, pai. O Júnior é louco. Eu posso explicar? Aquela mulher fugiu com a minha filha. Eu quero a minha filha de volta. Me devolve minha filha, pelo amor de Deus. Aquela menina não era minha neta. Você é muito cara de pau mesmo. Parem de mesucrinar, que saco. A Clarice vai devolver a sua filha. Ela vai ter que devolver a menina. A senhora sabe onde ela tá? Não, não sei onde ela tá. Você merece sofrer, Vitinho Lobo Júnior. Você é um lixo de gente. Você não presta. Alguém faz essa mulher calar a boca. Eu não tô afim de levar mais desaforo pra casa. Eu esperava essa traição de você, rapaz. Traição, dona Beatriz? A senhora vem me falar em traição? A sua filha me deixa na beira do altar no dia do nosso casamento e fui eu que traí? Por favor, nós estamos todos muito nervosos. Eu tive tanto carinho por você, rapaz! Sempre! Como que você me faz uma falsidade dessas, Vitinho? Falsa é sua filha, dona Beatriz! Você enganou a Clarice! Você disse que ia devolver minha neta só pra ela se casar com você! Que mentira! O que eu fiz foi por amor. Que amor? Que amor! Você sabe o que ela tá sofrendo? O que nós todos vamos sofrer aqui? Tanta esperança! E nada! E nada! Eu avisei, mãe, eu avisei que ele é um canalha, que ele não presta. Cala essa boca, sua doente. Doente é você, seu assassino! Peraí. Você tá me chamando de assassino, garota? Assassino e sequestrador. Deixa eu te processar, garota, por ofensa, por danos morais. Processa? Processa que eu quero ver. Você vai aumentar o escândalo que, aliás, já tá enorme. Depois que você foi largado no altar. Isso, pelo amor de Deus, não vamos piorar as coisas. Não acredito, mãe, que você vai continuar defendendo esse crápula. É uma decepção. Uma enorme decepção. Ah, vamos embora daqui, minha filha. Vamos embora, Janice. Espera. Não me deixa aqui sem notícia da minha filha. Pra onde ela levou a minha filha? Dona Beatriz, por favor. Onde é que a Clarice levou a filha dessa senhora? Estou dizendo, eu não sei, minha senhora, não sei. Pelo amor de Deus, alguém me ajuda. Aquela mulher, a noiva, ela sequestrou a minha filha. Aqui, minha senhora, a minha filha. A minha filha não é sequestradora, ouviu bem? É sim. Levou a minha filha embora com ela naquele helicóptero. Ela levou a sua filha pensando que era a filha dela, entenda, por favor. Liga pra ela, dona. Dona... Por favor, liga pra ela. Pede pra ela devolver minha filha. Certo, eu vou ligar. Fica tranquila, senhora, por favor. Fica tranquila, eu vou ligar.